Ele chegou! Ele chegou, pai! Ah, mano, da hora! E aí, nego? E aí, Erickson, na boa? Sua encomenda chegou. Mano do céu! Rapaziada, hoje, mano, começando mais um videozão pra vocês aqui no canal do Ladrão Hornet, rapaziada. E, mano, meu pai chegou com uma grande novidade, que é o meu som novo, rapaziada. O meu som novo do projeto da Saveiro Cross. Mano do céu, não acredito que vocês chegaram, rapaziada. Eu tô muito... Eu não sei o que eu faço, porque eu tava querendo som e não tava achando. E Dani, você achou o som lá na cidade? Onde que era a cidade lá? Pinhais. São José dos Pinhais. Mas ainda bem que o Erickson foi lá pra gente também. Rapaziada, né, do céu, é um projeto isso aqui? Vocês não tá ligado. O rolo que foi pra buscar esse som. A gente achou o som ontem à noite. Ele mandou pra mim que o cara tava vendendo um som topíssimo, tá ligado? Aí eu falei... Tava numa Saveiro, inclusive. E tava numa Saveiro. Só encaixar. Só quiser que são velho. Ô, Thiago, você nem viu? Ô, invejoso, vai pra lá. Mas, seu hater. Falou, vem. Sai daí. Negócio, mano, eu falei que meu pai chegou. Mano, eu quero ver o som. Mano, manda ela. Manda ela. Mano, de verdade. E ele fazia esse barulho. Ele falou que... Ele ligou lá, fez. Ele falou, qual música? Eu não vou falar que é Mandelão. Nego, obrigado por ter lá buscado, mano. Pai, obrigado também. Foi da hora, Léo. A hora que eu vi o bagulho tocando, mano. E o tac-tac-tac-tac, só que não era Mandelão. Mano, deixa eu ver esse som aqui. Mano, de verdade, chegou o som, rapaziada. Tá aqui dentro, pai. Tá. Mano, essa é a hora. Que você abra, Léo. Sério? Ai, meu Deus do céu. Mas tanto som assim? É, o bagulho é louco. Nem cabe aí. Tá, porra. Nossa, mano, você tem que... Meu Deus! Você tem... Mano, você tem que ver. É que você não tá aqui dentro. Grosso, mano! Nossa! Céu! Que porra é essa? Que porra é essa? Cara, eu tô indo a bateria. O bagulho é louco, Léo. Sério mesmo, quer ver? Ó, vira aqui, ó. Mano, não tô entendendo. Nossa, o tamanho da bateria, viado. Esse aqui, rapaziada, é o meu som novo, mano. Já tá funcionando aqui na Maroc, já? Mano, oh, do vamos céu! Vamos colocar ali em cima pra ver como é que vai. Olha o tamanho dessa! Tá, pega! Isso aqui é cabo de cobre! Isso, você cobre dá mais! Mano, Léo! Olha isso aqui, rapaziada! De verdade, mano! Comprei o som! Gastei uma nota, rapaziada! Não, o bagulho é louco, mano! Sério? 1, 2, 3, 4. Você vai abrir uma balada? Vou abrir uma balada, Mandelão, lá na... Como chama aquela rua que todo mundo fica de domingo? Paranaguá. Lá na Paranaguá, não, ali Botânico. No Botânico. Caramba. Botânico vai estar lá nós. Juju tomando caldo de cana. Tá ligado, né? Cara, tá louco. Mano, que louco, mano. A pilha era estendida também, será? Rapaziada, olha isso aqui, mano. Nossa, encaixa certinho. Mano, ele fica atrás. Olha que lindo. Assim, certinho, tá ligado? Sabe o que é isso? Eu achei que ele não usava os alto-falantes. Ah, é, cala a boca, isso aqui é... Gasolina, querosene. É módulo, bateria. Mano, de verdade, rapaziada. Que kit monstro. Mano, vamos ver. Tem umas baterias pra vender aqui, ó. Você tem bateria, Boquinha? É cara minha, hein? Ah, então nem quero. Eu tenho bateria. Você é chifre. Mano. Tem bateria. Eu tenho bateria. Mano, de verdade, velho. Eu quero. Coloca o bagulho em cima pra nós ver. Nossa, mano, olha o meu som chegou. Não, eu não vou ajudar porque minha cabeça tá doendo. Nossa! Eu tô querendo ficar tão quietinho assim, ó. Eu também! E eu quero Mandelão! E eu também! Mano, de verdade, velho. Olha que coisa linda. Olha esse cabo. Tem tomada dentro do seu carro? Deve ter, não é possível. Mano, eu tô muito feliz que o meu som chegou, rapaziada. Vocês não... Mano, vocês não estão entendendo. Imagina esse somzão. Mano, ali no meu carro, mano, se liga. Olha ali, mano. Nossa, vai ser muito da hora. Alex. Mano do céu, se liga no meu somzão, mano. Nossa senhora, o paredãozão gigantesco. Brabíssimo. Nossa, mano, é muito da hora, velho. Olha o tamanho da tomada. Mano, o bagulho é grande, velho. Ô, velho, de verdade. Aí, Eric, ó. Obrigado, mano. Gostei demais, moleque. Você paga. Nossa, rápido. Mano. Você tem as coisas rápido. É, não, é top demais. Pagou, você tem, entendeu? Não, eu quero isso. Eu só gosto que demora. Aí não precisa pagar. Não pagar, né? Mano do céu, rapaziada. O que tem aqui? Só pra me entender, então. Falantes. Madeira. Fios. E tem dois sub de 18. Bom, vamos me auxiliando, porque dois você é o cara. De 18 mil RMS. Tá, pega. É brabo, hein?
Mil. Mil? E o meu com mil? Mil? Deixa eu explicar, vai. Explica não, é dois... do sol mesmo. Não, eu tô zoando, é verdade. Ó, oh. É dois sub de 18, 2.500 watts RMS. Tá, pega. Aqui é os médios. Aham. De 450 watts RMS. Aham. Aqui é quatro cornetas D150X. Caralho. D150X. E os quatro Twitter. Caralho, ele é o manual aqui... mesmo. Caralho, mano. Não. Esse aqui é os bravos, né? E aí, esse ó, aqui é um... mais... Esse aqui é o que vai no banco de trás do meu carro. Isso. Lá naquela esse parte onde que o povo... Esse aqui é o que vai tocar o sub lá. É, o bagulho é 10 mil. É, mano. 10 mil, velho. Ô, rapaz do céu, eu não tenho nem como fazer um campeonato com você. Não, tio, o bagulho só é... essa aqui já ganhou. Mano, é forte, é Thiago. É muito forte, mano. Thiago, de verdade. Não. Vem, Thiago, vem, que o bagulho vai falar você, porque meu bagulho vai fumegar de som. Não, o bagulho é... não, vai ser legal, Rafa. Não, vai ser nervoso. Não, o cara ligou lá pra gente ver, o bagulho toca forte, hein? O bagulho toca forte? Rapaziada, eu quero ver som, mano, tocando na minha Saveiro, velho, de verdade. Nossa, eu tô muito ansioso. E eu também. Já tô até vendo os vizinhos. Vizinho? Imagina esses moleques saindo, tocando mandelão, 11 horas da tarde. Ah, não, eu quero, viado. Nossa, já, ô, já Dani, obrigado, mano, por ter achado o som pra mim. É nóis. Nossa, tá ligado. Eu quero ver tocando agora. Não, eu quero ver tocando também. Tô ansioso por você. Eric, agora, mano, você tem um grande projeto. De instalar... Lá, missão, né? Mano. Missão. Porque você vai ter que instalar isso aqui na, lá na Saveiro. Lá? E você vai ter que fazer o seguinte. Eu quero que o bagulho levanta. Mas não precisa ser agora. Eu quero primeiro que liga. Sério? Ligou ela ali, beleza. Tá certinho na Saveiro. Eu quero ver o bagulho tocando, tá ligado? E depois eu quero jogar LED. E eu quero fazer ela subir no controlinho. Pra fazer um paredão, tá ligado? Um projetinho diferente. Isso. Um bagulho tão louco. Nossa, mano, que bagulho da hora, velho. Rapaziada, é muito forte esse som. Que bagulho é largo, ó. Dobradiça. Nossa, mano. Tem que colocar nesse carro. Não, deve ter que mudar a caixa. Vai ter que fazer só isso aqui, tá ligado? Não, ele vai ter que fazer outra caixa inteira. Já tá tudo esse projeto, fazer outra caixa. É, aí deitar. Aí até com o Eric. O Eric faz, sim. É louco, ele sabe o que faz. Tem dinheiro também? Tem dinheiro, faz. Facinho, né? É assim que resolve as coisas, hoje em dia. Pagando. Pagando. Mano do céu, rapaziada. É nervoso, hein? Tô feliz com o som. O bagulho vai vir brabíssimo. Cara ligado. Mano. Nego, isso aqui vai isso aqui bate... Mano, você não faz ideia. 2.500. É tipo assim, né? Quando o grave bate forte. Tomada. Ah, quer jogar. Isso que eu nem tomei, hein? Mano, de verdade. Pai, obrigado, pai. Sério mesmo, Léo. Pai, o meu pai saiu às 4 horas da manhã seu gosto, pra ir buscar esse som pra mim. Foi aqui, não. Foi não, primeiro, foi mano. Lá em São José dos Pinhais. Isso é 350 km daqui. Poxa, chegamos... Se eu chegamos, eu cheguemos. É, escolhe um. Não, o bagulho foi... Era longe, rapaziada. Eu ia gravar o vlog buscando pra gravar hino, só que eu não entendo de som. Eu não vou falar, ah, eu quero o bagulho estourando e eu vou ligar e vou saber. Não, eu não entendia. Daí, chamei quem conhece e eu falei pro meu pai ir lá buscar pra mim, porque ele tava de Amarok, então foi no pau. É, não, não ia caber. Então, mano, foi certinho, velho. Mano, achei sensacional. Gostou, Thiago? Tipo, ó, você tem dois de 2.500. Você me dá um. Te dá um. E essa parte aqui, ó. Aí dá pra fazer um, entendeu? Ah, sai fora daí, Thiago. Não, mano, eu quero... É que você não entende, mas, tipo, eu que tenho um pouquinho, isso é muito som. É muito som. Muito. E você acha que eu quero pouco som? Eu quero, mano, eu quero muito som. Eu quero que arrebente. Esse é o verdadeiro. É igual as peças de... De grandes eventos, de rave, bagulho é louco. Não, ô, rapaziada, quem tem de som aí, mano, a rapaziada comenta, de, né? que curte mesmo, comenta aqui, mano, me chama pros rolê, fala do projeto, mano, vamos encostar juntos. Tá ligado, mano, agora eu tô no bagulho e eu quero curtir o mandelão. E tá ligado, né, mano? Nossa, vai ser nervoso. Bom, rapaziada, thumb tirada, mano, e eu tô de verdade mesmo muito feliz com esse som, mano, de coração mesmo. Porque é um som muito forte, tá ligado? E era o que eu queria pro meu carro, mano. Eu quero já iniciar os projetos. Eu sei que eu gravei pouco vídeo ainda com a Saveiro, mas é porque eu estou correndo atrás das coisas pra comprar, tá ligado? Não tem o que eu fazer com a Saveiro se eu não tiver as coisas. Tipo, rebaixar a Saveiro sem suspensão ou sem a mola, não tem como rebaixar. Então, mano, não vou ficar gravando vídeo em enrolação, tá ligado? Eu quero gravar vídeo já na lata. Eu quero, mano, já aparecer com o bagulho aqui. O próximo vídeo já tocando. O próximo vídeo, o bagulho já com LED dando rolê, tá ligado? Mano, esse projeto, mano, vai ser muito da hora. Eu vou passar lá na Castor e eu já quero, mano, colocar uma suspensão a ar no meu carro, tá ligado? Então, mano, já quero... Tá tudo montado. Já tô montando o projetinho, tá ficando da hora.
E é isso, rapaziada. Os vídeos da Saveiro demorou um pouco pra sair, só porque eu tava alinhando essas coisas. Mas agora que eu já alinhei, fi, bora pra cima, porque de verdade, o bagulho ficou sensacional. Rapaziada, o bagulho vai ficar louco. Valeu todo mundo aí, de verdade, mano. Os caras, meu pai que foi buscar, o Eric que foi buscar, até pagou o som, tem que fazer o Pix Z. O Boquinha que pega a irmã do Coronado, tá ligado, né? É, tá ligado. Churrasco. Churrascão. E você que achou, negão? É nóis. Você nem veio trabalhar, vagabundo. Não fiz nada, vai então. Ser demitido. Vai, eu me demiti, eu te demito. Então é isso, rapaziada. Vou deixando o videozão por aqui. Se você quer, mano. É claro que você quer, eu quero. Fazer um vídeo ligando o som. Mano, de verdade, mano. É o que eu mais quero agora. Então é isso, rapaziada. Próximo vídeo eu acho que já vai ser instalando e tudo mais. Valeu, falou e fui. Olha o que eu achei aqui, mano. Tem controle, eu vou poder ficar de longe. 100 metros. Não, 100 metros? Vai lá então pra ver se funciona. Vai, eu sei que eu seguro aqui. Aí você fica vendo. Se acender, se você enxergar 100 metros, é que tá funcionando. Tá pronto.